Aí, galera, agora a gente vai botar na água. Medimos, deu 1,34 m, 33 quilos. E agora ela vai pra água, mas cuidado com o boto, que o boto tá aí. Olha lá, agora tem que fazer ela recuperar. E aqui tá ruim de filmar, que o sol tá batendo. Passa aí, Ed. Bota filma dentro d'água. Põe, segura, põe no braço. Bota no braço e bota dentro d'água. Põe no braço. Bota dentro d'água. Caralho, deve ter ficado do caralho essa filmagem, maluco. Puta que pariu. Falou, valeu. Mano.